Oi, meus amores, estou aqui mais uma vez com esse olho bafônico, ó, que eu acabei de fazer. E eu quero convidar você a vir estar fazendo esse olho comigo. Primeira coisa que eu fiz foi preparar minha pele com lágrimas de unicórnio e o primer. Aí eu vim diretamente para os olhos. No olho eu apliquei o corretivo Yellow da Mary Kay em toda a minha pálpebra e já corrigi as minhas sobrancelhas com esse mesmo corretivo. Agora eu vou vir com esse pincel de esfumar na minha paleta dessa marca Copy Wings, eu acho. Ela é mate, essas sombras. E vou pegar dois tons de marrom. Vou marcar o meu côncavo com esses dois marrons. Olha só. Ó. Vou esfumar bem aqui no cantinho, faço um V. Agora eu vou vir com o meu segundo tom de marrom e vou escurecer esse meu côncavo em cima desse marrom mais claro. Pegar mais um pouquinho. Um Vzinho aqui, ó. Agora eu vou vir com o meu dedo mesmo, indicador, e vou vir tirando a marcação, esfumando aqui em cima, tirando essa marcação dessa sombra. Com o meu dedo mesmo, para ficar bem bonito. Como é que já dá uma diferença? Tá vendo? Agora eu vou vir com esse branco opaco e com esse pincelzinho, vou tá passando embaixo aqui da minha sobrancelha. Que eu quero deixar ela bem marcada. Esfumo com o dedo meio. E vou passar um pouquinho aqui no canto interno do meu olho. Agora eu vou vir com lágrimas de unicórnio. Novamente, esse é o livre de óleo e com esse pincelzinho, tá? Pra gente começar a passar a sombra. Vou umedecer. Coloco uma gotinha. Vou umedecer, ó. Essa parte aqui no meu olho para nossa sombra poder grudar. Tá vendo? Agora eu vou vir com essa sombra em pó da Cristal. Ó, aí eu vou vir com esse pincel, ó. E vou depositar essa sombra aqui em cima. Tá vendo?
Agora eu vou vir passando um pouco dessa sombra aqui nessa parte aqui do meu olho. Com esse delineador, eu delineado aqui na parte superior dos meus cílios. Ó, fiz. Não se preocupem em fazer um delineado assim perfeito, porque os nossos cílios postiços ele vai cobrir. Então esse delineado serve apenas para fazer uma base, uma caminha para receber o nosso cílios postiço. Utilizando vai ser esse daqui. Ele vem com uma colinha específica para ele, ó. Vou usar essa colinha. Agora eu vou vir com muita máscara de cílios. Essa é da Mary Kay. Lápis preto na linha d'água. Essa daqui é da Natura Una. Agora eu vou vir com a mesma paleta de sombras, que é aqueles dois tons de marrom que nós usamos. E vou vir passando aqui, rente aos meus cílios inferiores com esse pincelzinho. Agora com outro tom de marrom. Então, meninas, eu reapliquei a máscara de cílios aqui nos meus cílios inferiores. Ó, e essa então, esse então foi o nosso olho. Ficou bem bonito. Ó. Como vocês podem ver, agora eu vou tirar essa sujeirinha aqui que ficou abaixo dos meus olhos com um lencinho umedecido. Bom, eu vou pegar esse lenço aqui, umedecido. Vou vir passando, ó, aqui abaixo dos meus olhos, para tirar todo o resto de sombra. Eu vou vir fazendo a minha preparação de pele. Já já eu volto pra mostrar para vocês o resultado final, tá bom? Voltei, amores, com a minha pele finalizada. Olha como que ficou lindo. Agora eu vou vir passar o batom que eu escolhi é esse daqui da Boticário. A cor dele é nude brown. Ó. Então, essa foi a minha maquiagem de hoje, amores.